Salve, salve, rapaziada! Quero saber quem é que tá preparado pra essa entrada de live triunfal, mano. Salam aleikum, rapaziada! Aí, mano, eu tô fazendo entrega hoje na live pra vocês. Esqueci de fechar, né, mano? O cara tem que fechar o capacete, né, pai? Aí sim, Patinhas, tamo junto, mano. É, amigo da Rede Globo. Ah! Cara, eu tô com as bochechas apertadas nesse capacete, mano. Não tem noção, deixa eu até tirar aqui pra tu fazer um emotezinho dos mais sereninho, mano. Cadê aqui, ó? Chatezeira. Aí, mano, pode dar. É nóis! Tô fazendo uma tele aqui pra vocês, mano. Fazendo uma tele. É os guri. Obrigado. Tamo junto, tá? Beleza, agora. Olha. Mano, olha como é que tá minha bochecha aqui, mano. O cara tá gordo, pai. Tá maluco, mano. Aí, eu vim só entregar a live aí, mano. Vim iniciar a live. Pensei, bah, viu o capacete na escada, mano? Falei, vou dar-lhe de capacete, mano. Pique motoboy, pique motoboy. Sejam bem-vindos, mano, a mais uma livezera. Three Elements, Bot Running. Do nada, mano. Do nada. Maluco brota aí, Daft Punk. Daft Punkzera. Pô, jantei, mano. E fui ver minha pressão. Tô com a pressão baixa, mano. 11 por 8. Mas mil vezes tem a pressão baixa do que pressão alta, né, mano? Pressão alta é foda. Cara, hoje. Deixa eu mudar de novo aqui, vou pegar só. Hoje a ideia da live. Quem deu a ideia da gente, mano? A gente foi a Lê, minha esposa, minha excelentíssima. Da gente fazer. É, eu babando minha mesa digitalizadora, mano. Deft pancada. Pô, foi com esse capacete que eu me assentei, mano. Aqui, ó. Quebrou só isso aqui, mano. Deixa eu ver se tá. Quebrou só essa parte aqui, ó. Tá ligado? Quando eu me acidentei de moto. É, amigos. E arranhou um pouquinho, mano. Perto do acidente, né, mano? E aí, Chavico? Como eu tava explicando pra vocês, a ideia que ela deu pra gente hoje é fazer algo relacionado a Among Us, né? A gente já fez desenhos do Among Us, né? Mas a ideia é a gente fazer o quê, mano? É a gente fazer mais. Tipo assim, eu tô com a ideia de criar personagens de Among Us, tá ligado? A gente pegar o Among Us aqui e dar uma patifada, mano. Criar uns personagens baseado no que vocês falar e a gente vai pensando, mano. Ela deu a ideia da gente fazer um Among Us do Silva Vilas, tá ligado? A minha mãe, ela fez um peso pra porta, mano. Pra mim, ela fez um frango, mano. Olha o peso de porta que minha mãe fez. Minha mãe é uma artista, velho. Olha isso aqui.
Olha a coisa lindinha, mano. Silva, esse é o Silva que segura minha porta aqui. Daí por isso que eu lembrei do Silva e olhei pra porta. Aí o Silva. Beleza? Ai, bagulho. Eu falei, mãe, eu preciso de um peso de porta, mãe. Preciso de um peso de porta. Aí tinha o tijolo ali fora. Eu falei, mãe, só pega, cobre o tijolo com um bagulho. E bota um, sei lá, qualquer coisa em cima dela. Tinha um frango. Eu falei, ah, fechou todas, é o Silva. Aí então, mano, a ideia é a gente fazer um Silva. Fazer algumas coisas de Among Us, tá ligado? Um matando o outro. Não, eu tô pensando em criar, tipo assim, um Among Us com um boné, um Among Us. Sei lá, mano. Esqueleto não, porque eles têm só um osso, né? Segundo o jogo. Mas vamos rabiscar aí, né, mano? Vamos dali. Hoje eu tô fazendo live só no YouTube, não tô fazendo na Twitch. Porque, é muita mão aquele bagulho lá do restream, pá, mano. Tá ligado? Então vamos dali aqui pra não tomar, mano. Só ver mais uma coisa novamente. Só dar um confere aqui. Fechou. Cadê o pinch, tu sai? É quando tu chega em algum lugar. Good night. E quando tu vai sair de algum lugar. Ah, cala essa boca, Xavier. É. E aí, rapaziada? É isso aí, mano. Ah, então a gente vai fazer um Among Us aí. Cara, eu não sei como seria um Among Us Silva, mano. O Silva tem vários corpos, né? Ele tem um corpo que geralmente, tipo assim, aqui estão os olhos. E ele é aqui, né? Tipo uma salsicha. Ó, esse aqui é um corpo do Silva. Tem um corpo do Silva que é assim. Tem um outro corpo do Silva. Acho que tem cultura. É. Tem outro corpo do Silva. Ele é mais ou menos assim. Aí eu não sei como ele se encaixaria no Among Us, tá ligado? E aí, Larissa, salve! Eu não sei como ele seria o Among Us, até porque o Among Us teria um olho só, né, mano? Um olhinho só aqui. Só se deixasse de fora, mas daí ia estar de fora do macacão, né, mano? E aí, Rafa, salve meu bruxo. Não sei, mano. Acho que o Silva não se encaixaria. A ideia talvez é desenhar o personagem e a gente botar adereços nele quando vê, tá ligado? E aí, Fari, beleza, mano? Então quando vê, é isso. Desenho no papel também, mano. Metade Among Us, metade Silvio. Interessante, mano. Interessante. Agora tu veio, meu guri. Dá pra gente fazer assim, ó. Vamos fazer um Silva aqui. Bem rapidão. Fazer um Silva diferente, mano. Diferente não, né? Fazer um Silva com o zóio aqui, ó. Se bem que o principal do Among Us é essa paradinha, né? Então vamos mudar ele aqui. É, na verdade eu boto 21, mas se eu me libero antes, eu já dou ele antes a live, mano. Vê que aqui. Tem um. O Among. Ô, quem viu o videozinho que eu soltei hoje, mano? 5 dicas incríveis pra tu aprender a double straightor fácil. E aí, Anderson? Boa noite, meu bruxo. E aí, curtiu, Mateuzinho? Curtiu, Chavico? Hoje o pai tava inspirado, mano. O pai tava inspirado. Falei pra minha mãe, mãe, dá uma olhada no. Tem televisor e mochilinha. Falei pra minha mãe, dá uma olhada no Leozinho, que é meu filho, né? Porque eu vou gravar vídeo, que o pai tá inspirado. Ó, daí eu vou fazer aqui, ó, como se ele tivesse com a um capacetinho da Among Us, tá ligado? Aí eu vou fazer o corpo dele, mano.
Pode crer. E aí, Stephanie? Já. Como é que foi o lance lá? Tu já foi pra parte técnica? Ou se eu não me engano, tu vai fazer ainda? NA Mod. Like de número 14. Pode crer, mano. Pô, 25 cabeça na live aí, mano. Por favor, deixa aquele likezinho pra ajudar nós aí. Fortalecer o fortalecimento. Vou fazer aqui o corpo de salsicha do Silva. Ela vai poder ter a mochilinha aqui, né, mano? E aí, Flucky? Fala assim, uma mochila de. Nossa, ô Patinhas, tu veio com a melhor ideia, mano. Veio com a melhor ideia. Brabo, mano, brabo. Vou fazer isso aí. Fazer uma asinha aqui, ó, de flango mesmo. Henrique, salve. Não ligaram, tô esperando. Vai dar certo, mano, se Deus quiser. Vamos mandar energia positiva pra Stephanie aí, mano. Pra ela conseguir esse job, mano. Ela tá pra conseguir um trampo aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, mano. E esses pezinhos do Silva, eu vou fazer uns pezinhos Wi-Fi, tá ligado? Que não toca no corpo. Um Silva de biscuit. Mano, tu acredita que o meu caiu, cara, e quebrou o topinho da cabeça do maior, mano? Bah, fiquei muito triste, mano. O que foi, Xavico? E aí, Nick? Salve, meu mano. Salve pra gurizada aí, mano, do Paraná. Pelo celular, mano, pode crer. Meteu outro pezinho aí. E outra, mano. Vou fazer o rabo dele aqui também, mano. Rabo no. Era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era banqueiro, mas era pai de família. Era só mais um. Deu, chega. Naruto! Ah, não pode faltar, né, mano? Cabelo disfarçado no Illustrator, mano. Gradiente, pai. Pô, eu vou fazer um vídeo sobre isso, mano. O rabo eu vou fazer Wi-Fi também. Sasuke! Eu vou fazer um vídeo sobre isso aí, porque eu vejo que muita gurizada tem dificuldade nisso aí, mano. Vou me meter o disfarçado, né, mano? Isso aí, mano, já deu certo. Paleotaco. É o quê? Fechou, patinhas. O rabinho Wi-Fi. Desenho dos mais simplesão, hein, mano. Mais simplesão. Aqui não tem, porque a asinha dele poderia estar aqui, ó, tipo. Oi. Sasuke. Ah, eu acho que. Beleza. Pra não ficar mais complicado ainda. Pode crer, mano. Ó, temos aí um Silva. Vagabundo. Mais simplórios. Simplonsos. Tô bem podrezinho. Deixa eu ver aqui, mano. Agora, vamos fazer a ideia que o nosso brother deu. Bah, o cara, o Patinhas veio. A gente tá desenhando primeiro aqui alguma coisa, mano. Depois a gente vai ver se vai vetorizar ou não. Então aqui, ó. Papá. Muito bom quando tá rascunhando, mano. Deixar tua mão bem, bem livre, tá ligado? Com muitos crotex. Deixa a mão bem livre na hora que tu tá criando. Pode fazer vários riscos. Tem gente que faz um rascunho bem, né? Certinho. Mas, mano, o cara tem que deixar a mão bem livre na hora de criar. Eu, pelo menos, acho isso. Você consegue, né? Errou o traço? Vai lá e ajeita. E assim o cara vai, tá ligado? Na malemolência.
Aí aqui seria a mochilinha do maluco. Essa aqui termina aqui, na real. Impostor, maluco é impostor, mano. Apagar. Ah, tem que pegar a mania, mano, de apertar o botão. Configurei o botão da minha caneta pro... Ah, aqui ele não pega, bom. A pega da piga. Configurar. Vamos ver se eu consigo configurar já aqui. Configurar. Onde é que é aqui, velho? Windows. Não, Windows não. Selection Canva. Judite Shortcut. Aqui, ó. Cadê o Erase? Ferramenta E. Player, Roller. Gostou. Letra E. Eraser. Eraser. Cagar o bagulho aqui ainda, mano. Não tem como botar aqui. Comer. Nome de uma mesa. Sabe o nome de mesa digitalizadora pra... boa pra vetorizar? Informação mesa. Na verdade, qualquer mesinha, né, mano? Qualquer mesinha. Tá. Aí, mano. Como que o Silva seria uma mochila? Como? Caso. Estaria virado pra lá. Teria. Olha aqui. Parada mais ou menos assim. Aqui o bagulhinho do... O computador, Rique. Eita, falhado. Poderia ter umas perninhas aqui, de repente. Tem umas perninhas diferentes. Caralho, o tamanho dessa borracha. Layer de baixo. Frangote, pai. Querendo começar a vender Firefly, estou com dúvida. Fala então, Thiagão. Quais são suas dúvidas? Se eu puder ajudar, irei ajudar, mano. Dentro das minhas condições. Pô, faltou o braço aqui, né, mano? O braço eu vou meter aqui. Frangote. Frangôncio. Caralho, essa skin aqui tá braba, mano. Bonezeira, mas daí a bonezeira vai tá virado pra cá, mano. É nóis, Vini. Tamo junto, mano. Sim, eu tô utilizando a mesa digitalizadora, Dino. Caralho, esse Silvinho aqui tá bonito, mano. Tá bonito. Por exemplo, quando o cliente aprovar e quiser um Fire, qual é o próximo passo? O próximo passo é tu pegar 50%, tá ligado? E aí, Jorge, é 50% do trampo, né? Ah, vamos dizer que tu vai cobrar 100 reais. 50 pila adiantado e 50 no restante do material, tá ligado? É isso. O Among Us, quando ele segura algum bagulho... Faz quê? Quando ele segura algum bagulho, não, ele não tem mão, né, mano? Site pra baixar Adobe, mano. Vixe. Tô no conoco, mano. Aí, Patinha, ó, tua ideia deu boa, hein, mano.
Among Us, não. Eu quero saber quando é que nós vamos jogar isso aí, né, mano? Quando é que nós vamos jogar de galerinha? Mas o teu Among Us, né? Como assim o teu Among Us? Tá querendo menosprezar? Mamão Wi-Fi, né, mano? Hoje não há Naruto. Ih, já rolou já, pai. Naruto! Se o trampo for simples, eu cobrar muito. Se o trampo for. Tem que fazer. Mano, é a questão do. E aí, caloteiro? É que é muito, tipo assim, pra tu passar um orçamento, eu não posso botar o valor, né? Tipo assim, uma criação do post, de um post, tu pode cobrar desde R$ 30 até R$ 100, 200, vai depender muito do que é a parada, tá ligado? Então tem que sempre dar uma estudada nos teus concorrentes, né? Ver se tu tá de acordo, ver os valores que eles cobram. E a partir daí tu começar, tipo, ah, eu tô no nível dos caras? Não tô, então vou cobrar menos. Tô aprendendo, vou cobrar menos. Né? Quando tu chegar num outro nível, tu já começa a aumentar, mano. Pô, ideia top, mano. Ah, mas as mãos deles são tipo assim, tipo umas bolinhas, né? O cara poderia meter um aqui, ó. Um choinha. Caralho, o dedão mais bonito que eu desenhei na minha vida, mano. Esse dedão aqui foi o dedão mais bonito que eu desenhei na. Puta, caguei ele. Desenhei um. Que dedãozinho top, velho. Coloca uma peixeira. Como assim, mano? Tem o Illustrator pra celular, mano. Tá aqui, ó. Não, aqui não. Vou botar daqui pra cá, ó. E a pocheteira, né, mano? Tem que ter a pocheteira. Vamos saber o que o cliente quer, que eu faço o texto claro. É, isso aí se chama briefing, né, mano? Quando tu pergunta pro cliente, né? Tu manda, sei lá, um questionáriozinho, algumas perguntas, perguntando o que que ele busca, tá ligado? O que que ele tá procurando? Tipo, ah, tu tem algumas referências? Tem alguma cor que tu goste? Sabe? Isso aí ajuda tu na hora de tu criar, mano. E sempre que tu for fazer algum trampo, tem que mandar pro cliente pra ele conversar bastante, tá ligado? Tentar entender qual a necessidade dele pra a partir disso tu criar alguma coisa. Juliette. O maluco é brabo. Vou botar aqui, ó. Cara, vou botar um. Não. Ele tá com a roupa. A gente pode botar um. Eu tava pensando em botar uns cabelinhos assim, tá ligado? Mas acho que. Vai ficar muito Minion, né, mano? Tamo junto, Thiago. Ô, mano, se tu tiver mais dúvida, chama aí no. Chama no Instagram, mano. Vamos trocar uma ideia, tá ligado? Em live é meio complicado eu parar, assim, pra dar uma dica bem específica relacionada a valor, enfim. Enfim, né? Mas se quiser trocar uma ideia, é só chamar, mano. É pago, mas consegue craquear, né, mano? Exclamação mesa, meu bruxo. Tava pensando em fazer, mano. Tem uma tatuagem aqui, né, mano? Vou fazer uma entrevista, uma gráfica. O cara me perguntou se eu usava o Corel, disse que estava usando o Illustrator e disse que não usava. Ah,
É, vai ver, ele não quer gastar dinheiro pagando, né, mano? Tá ligado? Nice, beleza. Tamo junto, Thiagão. É nóis, mano. Os dread. Nikezão, mano. Pô, mano, Nikezão. Vai ter o quê? Como é que é a botina do Among Us aqui? Seria um bagulhinho mais ou menos assim? Ficou engraçadinho. Aqui eu vou fazer mais ou menos aqui, mano. Pezinho pra frente. Não, daí eu acho que ele teria que estar aqui, ó. Nope. Aqui, ó. Se ele fosse estar de frente. Mas. E se eu botar pra cá? Pode mandar no Discord, mano. No Discord, pode mandar no Instagram, não tem ruim. Vou botar os dois pro mesmo lado, mano. Pé do Goku quando era pequeno, mano. Pegou a referência aí, mano. Pegou a referência. Poderia ser assim, o tênisinho dele. Poderia ser que nem uma patinha de elefante. O cara já mete aqui mesmo, ó. Mas daí fica tipo um calçãozinho, né, mano? Imagina daí os dedinhos aqui, ó. Caralho, botei o dedão do lado errado, maluco. É o Curupira invertido, mano. Chroma aqui no Photoshop. Ah, não sei, mano. Quando pra mim tem ideia, assim, eu não tenho. Mas é meio que sempre assim, né, mano? O cara sempre tem várias ideias pros outros, né, mano? Sasuke! Dedãozinho teria que ser aqui, ó. Aí eu fui contar pra ver quantos dedos tinha ali. Que merda, mano. Ou. Vamos ver possíveis pés, mano. Ou ele poderia ter um foguete aqui, mano. Caralho, agora eu fui avançado, hein? Essa vocês não esperavam. Essa vocês não esperavam, né, mano? Cara, é um Mega Man, só que nos pés, ó. Pega essa, mano. Vocês não tão ligado. Vem fazendo um convite de aniversário de criança na finaleira, eu salvo em PDF, né? Caso ela, mãe, que seja. É, daí se tu for lançar pra eles imprimir, tu salva sem assim, as marcas de corte, sem assim, as marcas de nada, tá ligado? É isso. Pode indicar, Eberti, pode indicar, mano. Foguetão, seu pai, foguetão. Fazer, ó. Então tem o primeiro pé, Dragon Ball Z. Pezinho tipo Bento. Foguete. E esse aqui, ó. Esse aqui, vamos ver se o Xavier vai saber quem é. Ô, Xavier, tu tá aí, Xavier? Vamos ver se o Xavier vai tá aí, mano. Xavier, Xavier, cadê meu moderador, mano? Ah, eu só vou fazer se o Xavier estiver na live, mano. Que é um pezinho muito cabuloso. Ele vai saber quem é. Tá. Só te liga. Vamos ver se tu adivinha quem é esse pé aqui, Xavier. Quem é esse aqui, Xavier? E é esse aí, Xavier. A Stephanie também tá ligado. El Piernas. Que merda, mano. Os caras são doentes, mano. El Piernas. A gente poderia fazer, mano, de repente, como se eu tivesse de bermudinha, tá ligado? Bah, ficou gangsta esse aqui, mano. Pera aí que eu vou ajeitar, ó. Canelinha seca. Panturrilha marcada dos guri, né, mano? Frango robô.
Pá. Chinelinho de dedo, né, mano? Vou botar numa camada diferente, porque com certeza vou ter que demorar pra desenhar um pé aqui. Desenhar uma prancha, na real, né? Não é nem um pé isso aqui, mano. Uma prancha. Carai. Então colocar umas meias de tênis. O cara tem o dom, né, mano? Pra fazer um pé todo ferrado. Among Us AJ. O chinelo, mano. Não sei se eu sou um cara que sabe desenhar chinelo. Fuleiragem, mano. O Among Us cria, né, mano? O maluco é cria. Pé de bêbado, brincadeira. Caralho, não sabia que tinha um pé específico pra bêbado, mano. Tá maluco. Vamos ver uma coisa se eu duplicar aqui, ó. Eita, pega, veio só uma parte. El Piernas. Mano, Xavier não presta, mano. Meter aqui. Chinelo Rider, né, mano? Ah, um chinelinho Rider tá valendo, né, mano? Bem chato. Salve, Brian. Droga, é o Brian. Sasuke. Caralho, mano, acho que esse pezinho, esses aqui ficaram mais maroto, mano. Ó, temos então pé de Dragon Ball Z, pé Chico Bento, pé foguete e pé de vila, mano. Não, é, o Xavier, ele é complicado, mano. Ele é um cara meio assim que fica meio. O maluco tá fazendo, mano. E aí, Vini Zerá, salve meu bruxo. Canal do Adson Soares também, mano. O cara é brabo. Pé de foguete. Pé de foguete? O foguetôncio. Cara, meter aqui ainda, ó, mano. Uma fumaceira. Alô, gurizada do Reggae Reggae Music. Pé de cana. E aí, Vandô? Salve, meu mano. Salve, Vandim, Vandim, Vandim. Do nada, ele mandou um menino que matou a guria. Nossa, mano, eu vi aquela notícia. Vocês acreditam que eu vi o vídeo, mano? Eu achei o vídeo do gurizão mostrando lá a mina toda com a faca cravada na barriga e coisa lá. Depois ele falando ainda que era tipo assim, as pessoas estavam achando que era brincadeira e coisa. Aí tá, nem me liguei, tá ligado? Nem me liguei que o cara era da notícia. Vi que aconteceu a treta. Daí eu tava no Facebook, daqui a pouco aparece, ah, gamer, pega e mata outro, não sei o que. Eu falei, caralho, mano, que bicho doente, mano. Aqui, né, mano? Não, esse tipo de site aí, mano. É muito conteúdo pesado, rapaziada. Vocês não têm noção os sites que eu olho, mano. Caralho, é por causa de Nescau, mano. Que merda. Esse mundo tá muito louco, né, mano? Sim, eu vi isso sem efeito, mano. Esse site. Vocês não têm noção os tipos de sites que eu acesso, mano. Não é à toa que me chamam de Palestina. É um site escabuloso aí, mano, tá ligado? Perna de calango. A coroinha ali, mano. Ela tá bonitinha, mas não.
não deu o charme, tá ligado? É Havaianas de pau. Não, é, mano, é muito pior. Eu comecei no site assustador ali, eu tive o meu início, né, mano? Ali, tipo, fui batizado, né, mano? No assustador. Olhava vários bagulhos e me cagava de medo. Mas agora é coisa muito mais sinistra, mano. Aí é de alpernas pra pior, mano. Pô, eu vou lançar o cortezinho do Peaky Blinders, mano. Eu já usava nas antigas, né? Eu usava o cabelinho igual os caras da Fresno, tá ligado? Aí todo mundo começou a usar igual, né, mano? Só por causa que eu gostava de Fresno, eu gosto de Fresno. Escutava as músicas e pai deixava meu cabelo igual. E os caras agora estão me copiando, mano. Assustador é das antigas, mano. Das antigas. Vamos ver. Ah, pochete zebrada. Vocês são muito foda, né, mano? Vocês estão num nível, assim, de dicas. Fresno é demais, mano. Fresno é demais. Quer me chamar de emo, pode chamar, mano. Porque Fresno é foda, mano. É, bah, muito massa, mano. Só quem tem mais de 40. É, um dia eu chego nos 40, mano. Aí sim, Gui. Você é gaúcho, Gui? Uma camisa com floral. Ah, tá avacalhando a Among Us. Acho que só assim zebrado já tá tri, né, mano? Interior de CP. Pô, mas que massa, né, mano? É que agora acho que eles, tipo, eles não tão mais só restrito a Rio Grande do Sul, Porto Alegre, né, mano? Os caras estouraram. Tu chegou a olhar a Quarentemo, mano? As músicas da Quarentemo tão muito foda, mano. Cara. cara. Tá virando um cafetão esse Among Us. Pode crer, mano. Salve, salve pra Angola, é nóis, Josiel. Marilyn Manson, mano. Ah, nunca nem vi, mano, nunca mais vi. Peguei a época boa, né? Ah, pode crer, mano, pode crer. Sabe o que mais eu ia fazer? Uma camisetinha. Daí o cara perde, né, mano, a roupinha dele. Aqui também, mano, aqui também. O governador lançou essa daí. Tá bom. Eu não saio de casa mesmo, né, mano? Sai no máximo aí pra comprar um açaizinho, um bagulho. Tá God, né, mano? Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse desenho aqui. Vou disponibilizar pra vocês, mano, terminarem ele. Tipo, eu vou fazer o esboço, vou fazer todo o traço aqui. Eu vou dar ali de presente pra vocês fazerem o que quiser também, mano. Quiser vetorizar, quiser usar o desenho. Bowser, pode crer, mano. Vamos fazer um... Vamos fazer um Among Us. Que Bowser. Naruto. É, mano, aqui é zero delay, pai. Eu deixo aqui, ó. Cadê aqui, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Ah, aqui, ó. Geral da transmissão. A latência baixa, mano. A latência baixa aqui quer dizer quase real, né, mano? É quase como se a gente tivesse, viu? Um juntinho do outro, gurizada. Agora salva na lixeira. Ô, louco, mano. Ô, louco. Ô, tô na humilde aqui pra... Boneco. É aquele LP mocap tá no Discord. Como LP? Tu diz o vinilzeira? Esse programa aqui não, mano. Ele é... Não. Ele é sim, só que... Esse aqui eu craqueio, né, mano? Esse aqui é aquele craquezinho maroto. O link tá aí no... Pra esse programa tá aí no nosso Discord, mano.
Cara, não sei se tá lá, mano. Não sei se tá no Discord. Mas dá uma olhada lá nos mockups, mano. Entra lá no links e downloads ali no Discord e dá uma olhada ver se tu encontra lá nos mockups. Aí eu vou lançar esse desenho aqui pra vocês, mano. E seguinte. Os mais da hora, pintadinho mais da hora, eu vou publicar lá no meu Insta, mano. Mas pequeno velho assistindo uma dessas aulas palestinas, assistindo o livro virou sagrado pra mim. Todo dia aprendendo algo novo. E da semana passada eu era zerado no Illustrator e Photoshop. Aí sim, da hora, mano. E melhor, melhor, mano. Gratuitamente, né, mano? Gratuitamente, gratuito. Isso que é mais melhor, né, mano? Muito obrigado, mano, quem cola aí nas lives, pô. Muito obrigado mesmo. Vocês são demais, mano. Melhor de tudo que é 0800, né, mano? É. Ah, eu acho que eu sou legal, né, mano? Eu não sou um cara xarope. Aí, chegada nos crack. Ô! Que é, hein? Descobriram, hein, Anaí? Ah, mano. Mas não era pra ser, né, mano? Não era pra ser. Se Deus quiser, em breve, breve, tu vai estar empregada. O bom, mano, é que já, ó, já. Acho que é a primeira vaga que tu disputa, né, Stephanie? Valeu, Emerson. Europaint do Windows. Valeu, meu bruxo. Brigadão, mano. Brigadão. Valeu, Gerson. Caralho, eu tenho que molhar minha mesinha, mano. Pode crer, Creator. Aqui, pá, o frangote. Mano, o que a gente poderia botar aqui na cabeça dele, mano? Fala aí. Sasuke. Naruto. Gorro. Uma toquinha. Valeu, mano. Tamo junto. Amém, Larissa. Isso aí, mano. Massa, João. Massa, mano. Uns chifre. Ó, chifre é massa, mano. Logo da Supreme. Vamos fazer as opções aqui. A gente vai definindo qual que fica melhor, tá? Então, primeiro, se a gente fosse fazer um gorrinho. Eu acho que daria pra gente fazer assim, ó, mano. Ó, tipo, um bagulhinho mais ou menos assim. Bem. Bem toca mesmo, tá ligado? Um gorrinho mais ou menos assim. Poderíamos fazer. Chifre de bode, ó os cara, mano. From Hell total, né? Bode assim, né? O cara só duplicava. E aí, Fê? Correria, mano? Boa noite, mano. É, também não curti muito o Chiprôncio, mas vamos deixar ele aqui. Então temos o gorrinho, Prôncio. O que mais? Falando em X-Pato, já tem os chifres nesse Snipe Boy. Boné barreta. Bonézinha barreta é sempre bem-vindo, né, mano?
Bonezinha barreta, o cara mete aqui, ó. Vamos meter uma barreta assim. E aí, irmão? Meio tortinho, tá ligado? Sombreiro mexicano. Caralho, mano, eu nunca mais desenhei turbante em nada dos meus bagulho. Antes eu fazia um turbantezinho nas paradas. Um turbantezinho mais ou menos assim, ó. Nossa. Antes eu colocava um turbante em todos os meus desenhos, mano. Vamos fazer um bagulho mais ou menos assim, ó. Ah, ficou legal. Agora tu veio, meu guri. Agora tu veio. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Sharingan. Ah, mas daí um Sharingan aqui. Tem que ser redondo a parada, né, mano? Tem um bagulhinho aqui. Aí tem o. Acho que é assim, né? Tem um aqui. É assim? Eita. É assim, não é? É isso aí, Stephanie. Vamos botar ordem, mano. É assim? Sasuke! Oh, please, snowboard. Não, mas daí não faz sentido ter um olho aqui, né, mano? Porque o. É uma viseira isso aqui, tá ligado? Uma paisagem de praia no visor. Brabo. Brabo, brabo, brabo. Tá, então o visor vai ser uma. Aqui vai ter o bagulhinho aquele do. Segura, né, mano? Só um bagulho aqui. Preciso de encaixar e. Fuck you. Não, mano, é que não pode ficar botando várias vezes a mesma mensagem, mano, tá ligado? Aí, Stephanie. Não é por mal, mano, é que daí acaba, tipo assim. Acaba ficando só as tuas mensagens em evidência, tá ligado? Ô, louco. Não é por mal, não é por mal, patinhas. El piernas, el piernas. Esse Sharingan podia estar nesse olho aqui, mano. Agora, achar esse olho aqui nas. Ô, louco, achei de primeira, pai. Vou meter aqui um olho. Agora eu. Puxa um Sharingan pra lá. É, mano. Eu procuro ver todas as mensagens, mano.
Não se preocupem. É o tio Patins. Beleza. Agora vamos fazer a praia aqui, mano. Vou ter que me desdobrar, mano. Mas daí, graças a Deus, a gente vai ter nossos moderadores aí. E vai dar tudo certo, mano. Tudo certo. Deixa eu ver um modelinho de praia, mano. Eu não sei se eu faço mar aqui. Deixa eu ver. Aí aqui. O cara mete aqui, pai, ó. Me vem com um termo difícil aí, mano. Cabeça de ovo. Tô com cabeça de ovo isso aqui, mano. Cabeça de hoje é isso aí, mano. Salve, Adriano! Carai, mano. Olha o cabeça de ovo ali, mano. Vai, cabeça de ovo. E aí, Mixa? Tamo junto. E aí, tá curtindo? Chegou agora? Qual é que vai ser, Mixa? Curtiu, Xavico? Da hora, mano. Sou o Patinhas. Fui para o PC, então você acostuma com esse nome aqui. O cara. Surfista, mano. Pô, surfista, mano. E papai, ó. Ah, pega esse Among Us surfista aqui, mano. Padre do balão.
As gaivoteiras. Meu estilo é bem diferente, mas eu sempre tô uma bisoiada aqui no canal. Que massa! Qual que é teu estilo, Mig, sabe? O que que tu mais curte fazer aí? Trampo. Carai, que brisa que tá isso aqui, mano. O padre do balão lá. Não, não faz vetor, mano. Que isso, mano. Eita. Vou mandar. Naruto. A visita deu mais trampo que desenho em si. Tô querendo experimentar um estilo diferente, ver o que sai. Ah, pode crer. Ah, mas é isso aí, mano. É que nem agora, eu tenho feito. Tô querendo lançar aquele novo estilo coloridão, que inclusive eu fiz o grafite aqui de casa. Eu fiz o drop que eu soltei lá no Instagram, no último post lá da roupa. Quero fazer mais naquela pegada ali algumas artes, mano. Dá pra desenhar pra gente sair no Illustrator? A velha do Up. Salve, Faustino! Que isso, mano? Eu nem fumo, mano. Não dá pra abrir no Illustrator, mano. No Photoshop tu consegue. Mas eu acho que no Illustrator tu não consegue ter essa função, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Ctrl Shift S. As opções que ele dá são essas aqui, ó. Então só PSD aqui, ó. PSD e PSB quando o arquivo é muito grande. Ah, deixa eu salvar esse Among Us aqui, né, mano? Among Us. Among Us. Bom, já vamos salvar na versão Photoshop. Sem gastar com o jogo, mas presente na live. Mais top tá rolando nesses tempos. Valeu, meu bruxo! Valeu! Qual é a Carol, mano? Carol tá me tirando pra maconheire. Carai, Carol. Pra abrir no Illustrator tem que salvar em MPS, acredito eu. É, mas não vai abrir vetor, mano. Vai abrir PNG, vai abrir com um PNG ou JPEG lá, mano. Tá ligado? O que mais, mano? O que mais dá pra gente botar no bruxão aqui? Poderia explicar mais depois como fazer um layout pra live no estilo do seu? Como assim, mano? Layout pra live? Ah, dá pra fazer uma galáxia no fundo, né, mano? O cara meteu um planetôncio. Tem site, é só falar contigo no Insta. No Insta, mano. Pode chamar no Insta direto, mano. Não tem problema. Não, eu vou deixar. Eu vou fazer só os rabiscos aqui e vou lançar na mão de vocês, mano. Pra vocês fazer a mão. Simples. Simples demais. Reflexo na viseira. Posso dar uma pinceleta, mano. Cara, não sei o que seria o reflexo na viseira. Vai ficar assim, mano. Um grime na boca do frango, tipo. Ah, tá. Pingando lá. É, parece que ele tá meio gripado, né, mano? E aí, Paulo? Salve! Eu acredito que PNG, mano. PNG tem mais quality. Depois o cara só bota as cores dos planetinhas, tá ligado? Para que o cara faz o seguinte, ó.
É a gripe do frango. H5N8 agora, né, mano? Depois vai... Pode ir pá, mano. Terminando o trauma do palestino. Cara, seria demais, meu. Eu ia gostar bastante. Aqui, mano, que vai ter umas... Vamos rotacionar aqui. Vai ter umas janelinhas. Parece um hambúrguer, na real, isso aqui, né, mano? Aí vou botar aqui umas perninhas, mano. Ou... Como se eu estivesse abduzindo... Opa. Abduzindo alguma coisa aqui. Salve, salve, William! E aí, Raimundo? Salam aleiko! Família Jacksons. Faz os dias das lives. Todo dia, mano. Todo dia. Todo dia. Ali por 8h30, 9 horas. É, uma vaca não faz muito sentido porque ele já tá no espaço, né, mano? Não sei se seria o ideal. É o planeta ovo. Salve, Caio. E aí, meu mano? Uma vaca, mano. Ele poderia estar abduzindo aqui, de repente, uma nave, né, mano? Não me lembro como é que desenha uma nave. Não sei se uma nave tem isso aqui, não. Acho que ela tem uns foguetinhos aqui. Tem umas janelinhas. Ela pode ter um foguetinho, talvez. Se eu estar no começo, não faz sentido ver com o reflexo da praia. Pois é, mano. Mas me diz uma coisa, o que que faz sentido nesse desenho aqui? E aí, boss? Salve, mano. Mas daí o cara poderia até meter uma vaca, né? Pois é. Já que nada faz sentido, uma vaca seria uma boa, né? O foguetinho ficou legal aqui. Outro Among Us? Pode ter um Among Us aqui, perdido. Do tamanho da nave. Beleza. Oh, shit. Faz um anel pra dar aqueles planetas. É, já tem um ali, de repente, mano. Ai, que eu não queria ter que botar outro anel, só se o cara colocasse aqui, ó. Tá, pega. Aí. A Mong foi ejetada da nave. Oh, shit. Que mais, mano? Que mais? Dois Saturnos. É, na real, esse aqui pode ter um aqui, ó. É um átomo, na real. Não, vai ficar dois Saturnos. Oh, shit, motherfucker. Vou melhorar essas...
cometas. Pode ir pá, mano. Eita, pega. Uma esfera. É, eu já não sei o que é isso, mano. Esse não é você, o impostor é você. Rejeitado com estilo. Só cuidado pra não ficar com muita informação. Ah, mas a ideia é deixar bem, bem sujo, mano. Desenho, nem te preocupa. Tá na nave e os ETs queriam abduzir a live dele. Esse daí tá dando o vazar e outro foi de base com a nave. Da hora. Tá. Meter aqui, ó, um... Amonguinho de vagabundo, né, mano? Amonguinho de vagabundo. Que mais, rapaziada? Que mais? Já já o desenho fica um cabaré de doido. Não, mas ele tá tri, mano. Ele tá tri. A dica que eu dou pra vocês quando vocês forem pintar depois que eu vou lançar esse desenho pra vocês pintarem, ou refazer o traço, enfim, é dar um destaque maior nele e as cores lá de trás dar uma cor meio pastel, tá ligado? Pra ele ficar, tipo, ele destacado e o resto não ficar aparecendo tanto, tá ligado? A lágrima subindo. Ah, é, mano. Falta a lágrima. É uma lágrima. Naruto! Quando eu esqueci de falar Naruto, mano, por muito tempo, ou Sasuke, aí vocês me avisam, mano. Faz três na lateral dele como se fosse um traje da Adidas. Na lateral. Primeiro plano e segundo plano, sim. Três listas nas laterais dele como se fosse um traje da Adidas. Três risquinhos. Vou fazer aqui então. Não sei se vai ficar legal. Vamos ver, né, mano? Aprendi no primário com o Tarsila do Amaral. Ô, louco! Faz a terra lá atrás. Faz mais matado daquele joguinho de X e bola. É, até que ficou legal, mano. Não. Os caras nem vão dizer que o bagulho é da Adidas. Vamos ver se o cara deixar só esses de baixo aqui. Aí pode ser. Matato. O cara pode meter ele aqui, ó. Meter uns olhinhos aqui. Outfit da Mong. Quanto será que vale esse outfit aqui, mano? Mano, faz o que vocês quiserem com o desenho, tá ligado? A Monk sem camisa com short da Adidas. É, o maluco é brabo. O cara tinha que botar aqui uma berma. Deixa só de baixo, vai aparecer aquelas calças da Adidas. Ah, ali, ó. Bifadex. A mãozinha aqui que eu não sei, mano. Não sei se parece que ela tá voando demais.
Te liga nas tatu do brabo, mano. As tatuagens do brabo. Outfit 5K. Outfit 5K. Criatividade, mano. Fazer isso aqui que eu tô fazendo, ó. Pegar um desenho, mano. E viajar nele, tá ligado? Isso aqui ajuda na criatividade, mano. Não tem mesa digitalizadora? Vai no papel mesmo. Vai criando, vai modificando. Isso ajuda. Favela venceu, mano. Favela venceu. Vinícius Gabriel, xaropento. Obrigado por usar minhas ideias, xaropento. Valeu, mano. Brabo, brabo. Obrigado mesmo. Pô, mano, acho que é isso. Aí aqui, ó, os planetas, aí vocês botam as texturas, tá ligado? Caralho, mas o bicho não tem orelha, mano. Se eu for botar uma orelha, ela ficaria aqui, de repente, ó. Aí que merda. Aqui, ó, o Michael Kister. Ô, podre, hein, mano. Tá por cima da roupa. Aí que merda. Caralho, mano. A tornozeleira eletrônica do pé do Silva. Meu amigo, os caras querem prender o Silva. Vamos ver se eu sei desenhar uma tornozeleira eletrônica. É, um bagulho assim, né, mano? Não sei, nunca. Usei uma tornozeleira eletrônica, espero nunca usar. Vou botar um barulhinho ali que ele faz o pip, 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 pip. Tô fazendo desenho pra uma mina e não sei se tá ficando bom, tô com medo dela não gostar. Ixi. Mano, os planetas não tem detalhe, tá ligado? O planeta aqui é vocês botar as texturas, tá ligado? Botar as texturinhas depois. Sem orelha, sem orelha. Aí o Silva ali, mano. Tá na condicional, né, vagabundo? Semi-aberto. Roubo de alpiste. Pô, eu ia querer uma mochila do Silva aí, mano. Uma mochilinha do Silva ia ser o luxo. Correntona no Silva. Mas daí não vai aparecer muito aqui, mano. Tráfico de milho. Tráfico de milho, mano. Aí é foda. O cara poderia meter uma corrente aqui nele, mano. Mas não sei se ficaria aparecendo uma corrente. Que não. Ah, cicatriz, né, mano? A cicatriz aqui, ó. Scarface, o bagulho. Mete aqui, ó. É, aqui estourou uns pontos. As tripas do Silva. Será que um dia vamos conseguir completar R$ 70 no mínimo pro Vale? Como assim, mano? Nesse lugar dá uma coisa de aranha. Salve, salve, Kaique! E aí, meu bruxo? Corrente do MC Sapão. Pô, tatuagem? Acho que eu não vou meter mais tatuagem nele, mano. Bora fazer um duo. Um duo de quê, papai? O que que tu joga, meu bruxo?
Já teve quinhentão, né, mano? Graças a Deus. Mas qualquer ajuda é bem-vinda, mano. Se não tiver donate, tamo junto também, não tem ruim. Caralho, esse planeta aqui ficou zoadaço. Se eu estivesse mais perto aqui. Naruto! Senzão do nosso Chavico também. É, mano. Podia fazer a faca da Among Us saindo da mochila. Não sei como é que é a faca, mas aqui daí também saindo daqui. Aqui já tem muito detalhe e é pequenininho, mano. Eu não sei se vale a pena. Senão eu boto mais coisa aqui, come detalhe e as pessoas não vão acabar não entendendo o que que é, tá ligado? Tipo isso. Acho que foi da Carol, né, mano? Não, já teve, mano. Já teve bastante. Bastante donate. Mas é o que eu digo, mano. Se não tem donate, também não importa, mano. O importante é nós estar aqui trocando ideia. Tá ligado? Óbvio. Fico feliz, né, mano, com donate. Mas. Não é uma regra, tá ligado? Não é uma regra. O cara pode meter uma. Tem uma arminha aqui, né, mano? Caralho, não sei desenhar arma. Maluco, tá sabendo desenhar arma um horror, né, mano? E aqui. O bug mental. Bigode de malandro pode, né? Pois é, mas cadê a boca do bruxo pra meter um bigodinho? Bigodinho de malandro. Essa arma aí tá parecendo a Peppa Pig. Caralho, mano. Então é com inveja, mano. Dessa arma ali. Uma mini arminha, né, velho? Pois é, um bigodinho, mano. É que não tem boca, né, o bicho? A não ser que eu botasse uma boquinha aqui, né, mano? Tipo, o cara bota o narizinho aqui. Paia, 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 paia. Eu acho que é isso, mano. Eu acho que era as Wilson. Entra, mano. Entra no gatilho, mas ó, uma maravilha. Né, mano? Eu acho que vamos dar uma. Eu vou só pintar uma Among Us e o resto é com vocês, mano. Vou fazer uma Among Us. Esse ano, mano. Deu vontade de fazer uma Among Us azuzeira. Tem que ter um sacolé. Caralho, o bagulho vai puxando o outro, né, mano? Chapéu de palha não, mano. Vou manter meu turbante lá, mano. Vamos fazer aqui uma. Fazer uma. Bolsinha aqui. Rosa. Um amarelo, eu acho. Sasuke! Pintar. Não, mano, vocês vão fazer tudo. Não vem querer arrego, não, Stephanie. Tu não começa. Não começa que tu não vem mais junto. Vocês vão pintar e meter sombra, mano. Querendo arrego, mano. Reguei.
Nossa, eu usaria uma pochete dessa, certeza, mano. Certeza. A gente só salvar o nome. Vagabundo. E a calça da Adidas cinzinha. Verdaralho, mano, ele já vem, mano, já vem. Naruto. A parte dos ferrolhos. Foi o Ciano. Agora o verdaralho, eu vou lá no Silva, mano. O mochilinha do Silva vai ser verdaralho. Não, chega de detalhe no desenho, mano. Pô, a minha vai ser preta, mano. A minha vai ser de chinelôncio. Pinturinha God. Olhinho. Fica Stephanie, né, mano? Aquele olhar marejado, de saudade da casa. Bonezeira roxo. Mano, é o verde, tipo assim, tu entra nas cores lá, é o verde RGB, tá ligado? Bota o verde RGB. Aí, meus queridos, deixa eu ver. Rosa foi agora, a gente pode dar ele aqui, ó. Puxar esse azul aqui. É, ah, faltou a mão. Boa. Bem observado, meu guri. Vamos voltar lá, já vou pintar a mãozinha. Não, no Illustrator não, mano. Falei, uma amiga fazer a unha. Apareceu um bico pra ela fazer. Ela foi quando ela chegou lá pra pintar a unha do traficante. Ficou se tremendo toda. Foi pintar a unha do traficante, mano. Vixe. Sim, mano. Essa mesmo. Não, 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 não tô chamando o cara de homossexual nem nada. Porque tem uns mano que pintam unha, mano. Tem uma gurizada que pinta unha, principalmente uma gurizada do trap, tá ligado? Já vi uns cabeça pintando unha aí. E eu particularmente achei massa, mano. Não fica tão bom como fica em Twins. Acho que deve ser por causa da luz, mano. Eu tenho um ring light. Aqui, daí ilumina bastante, mano. Quando vê, pode ser isso, mano. E as próprias configurações no OBS também ajuda, né? O cara bota uma saturação, bota um pop ali, algum bagulho. Cara, não sei quanto é que tá custando a minha mesa digitalizadora atualmente. Tá ligado? Não faço nem ideia. Igual a minha. Eu acho que a minha nem tem mais esse modelo. É um modelinho meio que ultrapassado. Tem os caras que usam batom também, os caras do trap. Não, daí eu já não sei, mano. Salve, Kevin! Mas eu sei que uma gurizada aí da.
Uma gurizada da cena mesmo ali, do trap mesmo. O cara pinta as unhas, mano. Não, mano. One by Wacom. Na época eu paguei. Essa daqui eu paguei caro, né, mano? Paguei caro, me atirei sem pesquisar, sem nada. Foi uns 400 pila, mano. Por aí, 450, se eu não me engano. Porque eu tava sem, precisava trabalhar. E o Leozinho, que é o meu filho, eu tinha minha outra mesa, ele pegou e babou toda a caneta, tá ligado? Estragou a caneta e pai, já era uma mesinha antiga, daí eu comprei uma. Tive que comprar uma nova, né, mano? E não pude nem olhar pra preço, pra nada. Tava a trabalhar. E aí, Lorde? Fala, Lorde Zera. Meteu umas nuvenzinha branca. É, mano, é estilo, né, esse lance de pintar a unha. Já vi várias cabeças fazer isso, mano. Sim, mano, eu sou um cara que ama, né, a Wacom. Cara, aqueles balãozinhos lá, mano. Fazer tudo da mesma cor. O cara pode vir aqui pegar uma cor diferente. E botar ali nos balãozinhos depois. Among Us na praia. Salve pra Bangu, tamo junto. 15 anos. Ô louco, aí sim, mano. O cromado. Aninho cromado. Turbantezinho. Uma cera pegando. Alô, Stephanie. Curte uma fumaceira. É, tá tudo caro, mano. Infelizmente subiu o valor de bah, maioria das coisas, né, mano? Acho que vale a pena, eu continuo com o mouse, me ajuda aí. Pô, mano, depende muito de qual é o teu objetivo, né? Tipo, se tu quer trabalhar com ilustração, vale a pena ter uma mesinha, tá ligado? Se é um lance mais de hobby, tem que avaliar melhor, né? Se é um gasto necessário agora, consegue dar mais uma seguradinha, até pelo menos dar uma melhorada na situação do país, né, mano? País não, do mundo todo, né? Fechando aí. Brigadão por ter colado com nós aí. Tamo junto. Salve, salve, Anaí. Achei que dá pra apagar depois essas linhazinhas, tá ligado? Agosto, mano. Leonino. Ah, é verdade, mano. Bem lembrado. Pra dar aqui, ó. Baita dica. Baita dica. Vou botar aqui, ó. Eita, pega. Passou ali pra ter. Meu amigo. De agosto, da hora, mano. Aqui meu irmão faz dia 4 de agosto. A Letícia, minha esposa, faz dia 21 e eu faço dia 22, mano. Eu e ela a gente comemora praticamente junto, tá ligado? É que o cara tinha que vir aqui, ó, botar uma paradinha mais ou menos assim, ó. Cadê?
28, ô louco, mano. Dia 22 de agosto. 22 de agosto, eu, mano. Tinha que ser mais laranja isso aqui, né? De agosto, da hora. Ó, mais sereninho assim. Aqui, pá, vamos ver. Ah, faltou a tornozeleira lá do bruxão. Um cinzinha mais escurinho. E aqui um vermelho. Opa! Um vermelhinho aqui. O bagulho tá em alerta. Geral de agosto, né, mano? Tamo junto, mano. Valeu, Alexandro. É nóis, meu mano. Tamo junto. Valeu. 10 de maio. Geral de agosto. Ó, então, pá. Temos aqui a pintura do Among, ó. Amonguinho. Sem sombra, sem nada, ó, mano. 4 de maio, 5 de agosto. Pago é agosto, pai. Aí o cara pode vir aqui, ó. Bucket. Cara, eu tô todo torto na cadeira agora que fui ver, mano. Aí o cara pode pegar uma cor meio... aqui, ó. Vou botar de fundo, mano. Não quero uma cor tão escura. Que atrapalha os traços, tá ligado? Faz quê? 2 de agosto. Caralho, geral, mano. Geral de agosto. Só os agostinho. Aí o cara vem aqui, bota nos planetinhos. Umas corzinhas. Daí é tipo assim, ó. Aqui de trás o cara trabalha numas cores mais pastel, tá ligado? Umas corzinhas mais... mais Xavier, tá ligado? Pra não chamar tanto atenção quanto... Naruto! Quanto a frente do bagulho. Isso depois o cara ainda bota os... Do nada ele farpa os monges. Se eu pintar esse fundo, matei um espaço massa. Trabalhava no brilho do amor e era isso. Fechou, Jeremias. Tem essa chance, meu bruxo. Tem essa chance aí. Só tu pegar o desenho e dá-lhe, meu bruxo. Vou botar um branco aqui nessas... as gotejas. O cara poderia meter aqui ainda, mano. Dá uma de louco aqui, ó. Dá uma de Fabian. Menor ainda. Ah, tá caralho, fica. Agora, desenho livre é só um desastre. Ah, mas é a prática, né, mano? Com a prática, tu vai pegando a manha. Poderia pegar, vamos ver como é que vai ficar, mano. Já pega. E, mano, são exatamente 10 horas. Camisetas da hora, salve! Nenhum comentando a morte aqui, ninguém nos likes. Aí sim, rapaziada. Sim, meu querido.
É nóis, meu cupincha. Cara, viria aqui, ó. Tá na viseira. Vou pintar aqui o Among Us. Aí, vamos pegar aqui o vermelhejo. Caralho. Meu amigo. Salve, salve, mano. Na rave não bota nada, bota vaza. Aqui, ó. Vaza. Vamos deixar assim, ó. Vaza. E o Among Us vai ser vermelho também pra combinar com a nave, ó. Gulera significa com muitos músculos. Caralho, gulera. Como você me dá ali na parangolé paleta. Tamo junto, JK. E aí, Bruno? Salve, rapaziada. Meteu uma... uma navezinha meio amareleja. Verde cocô, talvez. Vi em seus outros vídeos que quero aprender 3D. É, mano. Queria. E aí, Andrezinho? Agora o bagulho já não me chama tanta atenção, mano. Vou meter um... umas corzinhas aí, pá. Aê. E aqui em cima tem que ser um verde cocô, né, mano? O famoso verde cocô. Acima de tudo aqui é o verdaralho. Famoso verdaralho. No qual a gente vai utilizar essa borrachinha aqui, ó. Vamos dar uma baixada na opacidade desta layer. Ou de repente a gente usa, acho que um... não, acho que é um lighting. Uma bosta. Multiply. As camadas aqui é diferente lá do... é uma maravilha! E se eu fizer assim, mano? Tirar aqui. Crio. Pego aqui. Muita melhora. Aí, assim tá bacaninha. Perde de vômito. Art Cam, pode crer, mano. Ainda bem que é pra gente pintar. Que é isso, mano. Ah, o Xavico pinta, né, mano? O Xavico pinta como eu pinto, não, Xavier. Pra isso, só pra gente tossar, é foda, velho. Aí, faltou aqui, mano, ó, muito importante, mano, importante. Faltou o charingôncio, né, mano? Não tá pegando a cor, mano. Tem que ser em cima do Among Us, né? Esperto. E, tá? E... charingôncio. Da pique LSD. Ah, pode crer, mano. El Piernas, El Piernas. Ah, mano, e é isso, ó. Deixa eu salvar aqui esse Photoshop. E vou deixar pra vocês agora fazer a mágica de vocês, meu. Salvar. JPEG, fala, mão. Já te mostro. Vamos salvar aqui. Lá na área de trabalho aqui, JPEG. Among Us.
Original. Cuidado que pode aparecer na live, irmão. Daqui a pouco tá te pelando aí. Aí, ó. Aqui. Opa. Tá aqui, ó, nega. Ah, daí tu tá querendo demais, né, mano? Ó. De mochilinha. O palha é muito batoleiro. O cara nem curte anime, mas bota olho de anime. Na verdade, eu não sou muito, né, mano? Mas eu andei olhando Naruto e deus gurizão falaram pra meter o Sharingan aí. Vamos dar-lhe o Sharingan, né, mano? Tá, eu vou soltar pra vocês lá no Discord. Lá no Discord aqui, ó. Discord. Cadê, ó? Links e downloads. Mais um arquivinho pipado pra vocês, hein, mano? Eu não sei se vai dar o tamanho, mano. Among Us, vamos ver. Muito poderoso, mano. Arquivo muito poderoso. Espera aí que eu vou botar ele no drive, mano. Botar ele no drive. Apenas um vencedor, hein, meu bruxo? Ô, meu, quem tá aí agora, deixa o like aí, deixa o like. Se inscreve no canal, mano, por favor, mano. Dá essa moral pra nós. Nunca pedi nada pra vocês, velho. Inscreve no canal aí. 59 pessoas, mano. Pô, garanto que tem alguém. Eu tenho tu, meu. Eu tenho certeza. Tu aí mesmo. Ainda não é inscrito, meu. Te inscreve aí, por favor, mano. Dá essa moral, mano. Dá essa moral. A gente faz live todo dia aí, pai. Vai todo dia, pai. Meu. Só vou te falar uma coisa, meu. Naruto. Te inscreve aí, mano. Fabião chegando no fim da live. Boa, Fabião. Exemplo, hein. Exemplo. Exemplo. Boa, Fabiã. Eu não tava escrito. Beleza. El Piernas. Valeu, Arthurzinho. Obrigado, mano. E o Anderson já tá com saudade, mano. Pô. Amanhã tamo aí de novo, mano. Tamo aí de novo. Pera aí que eu só vou soltar o... O Among Us lá no... No drive. Vou soltar aqui pra vocês o link. E era as Wilson, mano. Não, tu, eu sei que tu já me segue já. Tu já é inscrito, Xavier. Tu não me engana, mano. Tu, eu sei que tu não sai do meu colo. Bota fé, meu querido. Qualquer pessoa com link. Copiar, pá. Tem como colocar atrás, mano. É lá em cima, ó. Aqui, ó. Lá no Stabilizer. Lá em cima tu consegue modificar, ó. Quanto mais perto do S7, mais lento ele fica. Tá ligado? Já, mano, já. Deu quanto? Uma hora e pouco de live? Olha aí, ó. Quase 2 horas, mano. 1h45 de live. Vou botar lá pra vocês o link. Link do Among Us para pintarem. Naruto! Fortalece aí nós, mano, por favor. Canal do Murilo Couto Designer, vulgo Palestino Designer. Cara, não sei de onde é que tiram, mano, que eu sou parecido com o Murilo Couto, mano. Não sei de onde é que tira isso aí, velho. Murilo Couto. Beleza, rapaziada? Quem ainda não viu o videozinho que eu soltei hoje, mano? Soltei um videozinho também. Aqui no YouTube. Little D. Parece nada, mano. Soltei um videozinho no YouTube. Onde... Eu falo, né? Eu dou 5 dicas pra tu pegar e aprender Adobe Illustrator rápido, né? E fácil. Desenha, Illustrator igualzinho, parece que é palestino mesmo dele. Ah, daí sim, mano. Meu microfone é um HyperX Podcast, se eu não me engano. O Ruga, você tá boca, mano. Tá boca, Fabiano. Fabiano, tu tá patifando, Fabiano. Tu tá patifando, mano. Só vou te dizer uma coisa, Fabiano. Sasuke! Valeu, é que eu tô fazendo um sketchbook com o mouse. Pode crer, mano. Valeu, bruxo.
Tamo junto, Carolzinha. Então é isso, rapaziada. Valeu. Muito obrigado quem colou na live aí até agora. Amanhã estamos aí de novo. Deixa o teu like. Te inscreve no canal se tu não é inscrito. Se quiser me seguir no Instagram. Sou de Alvorada, meu bruxo. Do lado de Porto Alegre. Da ponte pra cá, o bagulho é outro. É, ó. Vapo. Borutão. Borutão. Tem que olhar o Borutão, né, mano? Barba tá, mano. Eu tenho que fazer minha barba, mano. Cof, cof. El piernas. Valeu, mano. Valeu. Muito obrigado. Muito obrigado. É isso aí, mano. Boa noite. Valeu. Eu que agradeço, mano, a presença de cada um de vocês. Seguem a gente lá no Instagram, mano. Exclamação. Instagram. Quem não quiser dar exclamação, tiver já aberto o Instagram, é opalestinobr. Arroba opalestinobr. Fechou? Então tá, mano. Valeu. Sem palavras mesmo. Muito obrigado a cada um de vocês que colou aí. Tamo junto demais. Tamo junto demais, rapaziada. Uma hora essas lives. Salve, irmão. Obrigado. Valeu, valeu. Feitou. Tamo junto, rapaziada. Fiquem com Deus. Boa noite. Até amanhã. Uma honra, mano. Tamo junto.